A curiosidade surpreendente sobre Pokémon que pouca gente sabe. Você sabia que Pokémon quase teve um tipo completamente diferente do que conhecemos hoje? Pois é. Nos primeiros rascunhos da franquia, a Game Freak considerou adicionar um tipo som ao jogo. Isso mesmo, um tipo inteiro baseado em ondas sonoras e música. A ideia era que esse tipo tivesse vantagem contra Psíquico, já que sons altos poderiam interromper a concentração dos oponentes. Além disso, Pokémon como Noivern, Chatot e Explode seriam do tipo som, tornando suas habilidades ainda mais únicas. Mas no fim das contas, o tipo som nunca saiu do papel. Em vez disso, a Game Freak decidiu apenas criar ataques sonoros, como o Proar e Hyper Voice, e introduzir a habilidade Soap Prof para proteger alguns Pokémon desses movimentos. E aí, o que você acha?